Fala galerinha do YouTube, Leto na área. Tudo beleza com vocês? Tô vindo aqui, galera, para fazer um videozinho aqui, ó. Um videozinho rápido pro meu amigo Bruno, né? Bruno Marques. Ele pediu para eu fazer um vídeo falando sobre o som do meu escape Fortuna. Então, vamos fazer aqui, né? Vamos ligar a motoca. Espero que você goste aí, meu amigão. Beleza? Para você que é novo no canal, tá chegando agora, se inscreva. Leto 69 de Macaparana, Pernambuco. Vamos ligar aqui. Esse é o som do Fortuna. Para você que é novo, tá chegando agora, se inscreva, deixa o seu like, compartilhe. Beleza, Bruno? Aí. Espero que você tenha gostado aí do som do meu Fortuna. Escape muito bom. Vamos colocar um freio disso também, né? Vamos deixar a fãzinha equipada. Em breve, freio disco dianteiro na minha Tifan. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui. Forte abraço. Até a próxima. Fui.